Um abraço a você que está ligado aqui no Cap Sports. Gente, desculpa o atraso aí, mas lamentavelmente o Monte Libo não passou nem a súmula para a mesa. Então eu não tenho o nome de ninguém na equipe adversária. Tá? O Monte Libo não vai ficar sem nome. Por isso que a gente está começando agora. Aqui eu estava tentando buscar informação, mas não rolou. Então tem escanteio para cobrar o time do Paulistano. Eu já vou passar a escalação do Paulistano para você. Abra a cobrança de escanteio. Número 5, Pedro Lustosa. Vai jogar essa bola lá dentro da área. Cruzamento vem lá dentro. Sobre cabeça e tira a defesa. Paulistano, sub 13, com 1, Gustavo Barata. 2, Henrico. 3, Caio. 4, Felipe. 6, Luca. 5, Pedro Lustosa. 7, Maurício. 14, Pedro Franco. 10, Rafael Barreto. 11, Pedro Lerário. E 9, Rafael Neves. O time do Paulistano que tem no banco de reservas João Marini, João Pita, Luíde, Matheus Lacaze e Pedro Torres. Vem chegando o Paulistano, cruzamento vem lá dentro, afastou a defesa. Vai pegar sobra Rafael Neves, outro cruzamento vem na entrada da área. Chegou no Rafael Barreto, bate, a bola vai para fora. Arbitragem de Alberto Mauro. Auxiliar número 1, Fernando Anunciação. E auxiliar número 2, Deublis Rodrigues. É o Interclubes para você, categoria sub-13. Acompanhando aqui no Cap Sports ao vivo. Ao passe do Henrico. Bola no meio para o Pedro Lustosa. Tenta a jogada individual. Fez o corte à defesa do Monte Líbano. Tenta sair para o ataque. Perde a bola. Passe do Caio. Lá na esquerda, Maurício. Aí bola por dentro. Rafael Barreto. Fez a jogada, toca na esquerda. Descida do Luca. Cruzamento lá dentro da área. Sai do gol o goleiro. Fez a cobertura. O Pedro Franco não chega a tiro de meta. Eu sou o Sérgio Botarelli, vou narrar esse jogo para você. Dois tempos de 25 minutos. No sub-11, vitória do Paulistano, 1 a 0. Ou de Francisco Marini. Olha a chegada do Paulistano, foi falta, né? Falta do Rafael. É uma carga ali no jogador adversário. Quase 5 minutos do primeiro tempo. 0 a 0. Tem posse de bola ali o time do Monte Líbano. Falta para cobrar no campo defensivo. Levantamento de bola aqui na ponta esquerda. Chegou o Henrico para deixar a bola sair. A lateral que favorece o Clube Atlético Paulistano. Olha lá o Henrico para cobrança de lateral. Jogou essa bola no meio. Aí o capitão Rafael Barreto toca de cabeça. Maurício completa. Passou a defesa. A bola volta reboteada. Aí na marcação cai. O lançamento é aqui na frente. Nas costas do Henrico. Sai do gol o goleiro Gustavo para fazer a defesa. E já sai jogando com o Henrico aqui do lado direito. Passe para ninguém no meio. A bola reboteada. Toque do Felipe. Corre atrás dela para evitar a saída pela linha de fundo. Joga pela linha lateral. Arremesso para o Monte Líbano. No intervalo eu tento trazer a informação da escalação do Monte Líbano, tá bom? Em respeito aí ao time de fora, que tá com um responsável ali do lado de fora, com bastante dificuldade ali para pegar. Tá até agora anotando o número da garotada para pôr na súmula. Lançamento de bola na frente, sai do gol o goleiro para tirar. Bola ficou no meio do campo. Maurício, abertura pro Rafael. Vem descendo o Rafael, carregou, fez a finta na marcação. Caiu de maduro, segundo a arbitragem. Monte Líbano vem no contra-ataque, é o número 11. Lançamento na frente. Acompanha o Caio. Vai sair com bola e tudo ali, hein? Não, conseguiu evitar a saída. Cruzamento, tira de cabeça, defesa, a bola voltou. Pedro Lustosa fez o corte. Tentou o passe na frente. Monte Líbano com a bola. Abertura aqui na esquerda. Foi falta, né? Foi falta mesmo, o árbitro pegou bem ali. A falta em cima do jogador do Monte Líbano, cometido pelo Pedro. É uma carga nas costas e quem levou a pior foi o Henrico, né? Tá no chão ali sentindo o lateral direito da equipe do Paulistano. Zero a zero, é o sub-13 para você no Interclubes. 7 minutos e meio chegando no relógio, primeiro tempo de jogo. Vai para a cobrança de falta aí, equipe do Monte Líbano. O
uniforme todo branco, limpinho, limpinho. E a equipe do Paulistano de vermelho. É para cobrança a equipe do Monte Líbano, número 4 na bola. Dois jogadores na barreira, ele bateu essa bola direto pro gol, para a defesa tranquila do Gustavo Barata. Barata levanta a bola para o campo de ataque, tira a defesa. Ficou na direita, Henrico. Poderia ter deixado a bola sair, preferiu o lançamento, errou por muito. Lateral que pertence à equipe de fora. É para a cobrança aqui do lado esquerdo do campo. Lateral já cobrado. E na marcação a equipe do Paulistano. O lançamento na frente. Felipe vai chegar. Deixou a bola para o goleiro Gustavo. Sai jogando na esquerda com o Luca. Aí Luca deixou a bola no meio. Pedro Lustosa. Lançamento de bola na frente. Foi forte demais para o Rafael Neves. Ficou tranquila para a defesa do goleiro. Ah, o Rafael estava ali atrapalhando o árbitro. Falou que a jogada foi normal, hein? Deixou o jogo seguir. Ó, o Maurício. Dominou a bola, pôs no gramado, tenta pôr na frente. O Maurício ainda dividiu com o zagueiro, deu certo. O Maurício recebe, põe na frente, adiantou demais. A bola sai do goleiro para fazer a defesa. Arrancou aplausos a jogada aqui da galera que está assistindo o Paulistano. Pedro toca de cabeça, a bola retornou para a equipe do Monte Líbano. Tem a posse aqui dentro do círculo central. Cutucou por baixo e tira o Luca. Lançamento de bola na frente. Vai chegar o Henrico. Na cobertura o Felipe. Só deixar a bola sair e tiro de meta para o Paulistano. Você está acompanhando aqui na produção do SemCamisa.com. Interclubes, Paulistano 0, Monte Líbano 0. No sub-11, vitória do Paulistano 1-0. Sai jogando a equipe do Paulistano. Aí a posse de bola com o Felipe. Levanta a bola lá do lado esquerdo. A bola é boa. Pedro Lerário. Na verdade é o Luca quem domina. Agora sim, Pedro Lerário. Tentou a finta na marcação. Colocou na frente. Tem habilidade. Linha de fundo. Cruzamento vem por baixo. Rafael dominou. Tentou girar para bater. A finta em cima da marcação. Para a direita. Pinto, golaço! Gol do Paulistano! Rafael Neves, número 9. Um bonito gol do Rafael Neves. Jogada lá do lado esquerdo. Pedro Lerário fez a finta, fez um furdunço na lateral direita da equipe adversária, cruzou por baixo. Rafael Neves dominou, fintou pra lá, pra cá, puxou pra direita, bateu no cantinho direito do goleiro. Ela morre na costura da rede, abre o placar, o Paulistano com 10:50 do primeiro tempo. 1 para o Clube Atlético Paulistano, 0 para o Monte Líbano. Rafael Neves, bonito gol. Teve tranquilidade, dominou, fintou, conseguiu abrir o espaço, bateu no cantinho. Boa, Rafael. O placar está aberto. Você está acompanhando tudo ao vivo aqui no Cap Sports. Pode comentar também. Deixe a sua mensagem aqui no chat. Eu vou até ler alguma... Ó, a Mariana Lerário deve ser familiar do nosso Pedro, que fez a jogada do gol. Mandou um monte de mensagem aqui. Mandou um beijo para Mariana, presidente do fã-clube do Lerário. Assisto todos os jogos. Perguntou cadê o narrador, demorei, né? Demorei pra aparecer, que eu tava tentando puxar a escalação do Monte Líbano, que não conseguiu me passar. Tive que vir pra cá sem a escalação do Monte Líbano, que eu vou tentar no intervalo. Ó, o levantamento de bola na frente, foi direto, o goleiro em dois tempos fez a defesa. Tá mandado um beijo aí pra Mariana. 12 minutos cravados do primeiro tempo. E a bola saiu, né? Porque o goleiro pegou na primeira. Quando ele pegou na segunda, a bola já tinha ultrapassado a última linha do campo. Escanteio. Vai para a cobrança de escanteio a equipe do Paulistano. Chuveirinho lá dentro da área. Passou por todo mundo. Sobrou o Lerário. Tenta para a defesa do goleiro. O goleiro já deu um chutão na bola. Vai ficar aqui com o Henrico. Toca de cabeça, Henrico. Tenta no meio.
Acaba perdendo a bola aqui, recupera o Montilíbano no lançamento, vem na frente. A bola bateu no Felipe. Henrique ainda na marcação. Toma a frente do marcador. Teve um enrosco, o árbitro marca a falta em cima do Henrico. Ficou reclamando ali a galera do Monte Líbano, que está assistindo aqui também. Rafael Barreto fez a jogada na esquerda para o Luca. Vem por baixo a defesa do Monte Líbano, joga para fora, lateral para o paulistano. Cobrança de lateral já executada. Caio tentou passe na frente, a bola bateu na marcação. Luca levanta a bola no ataque. Está aí o Rafael Neves, autor do gol, fez o pivô. Deixou a bola no meio. Aí o Pedro Lustosa, levantamento no ataque. Com a bola ali o Pedro Franco. Na sequência, a bola colocada para fora, é lateral. Vai para a cobrança o Rafael Neves, o centroavante. Pro Lustosa, bateu para o gol, pegou embaixo da bola. Ela sobe demais, linha de fundo é só a reposição para o Monte Líbano. Você pode comentar que eu interajo contigo aqui, tá bom? Manda sua mensagem, deixa sua curtida aqui no nosso vídeo também. Não tinha nenhuma curtida, eu fui o primeiro a curtir aqui agora. E tem gente assistindo, hein? Tem bastante gente assistindo. Ninguém curtiu. Eu cobro mesmo. Tem lateral para cobrar aqui pro Monte Líbano, já cobrado, a bola no meio de campo. Henrique foi lá para tentar ganhar a frente. Tocou nessa bola para fora, lateral pro time visitante. É o Monte Líbano pro campo de ataque. Lançamento de bola na frente. Henrique sobe de cabeça e tira. Você vê que eu só tô falando o nome dos jogadores do paulistano, né? Não sei um nome do Monte Líbano ainda. Lateral cobrado, a bola passa por todo mundo. Tirou o Pedro, a bola voltou ainda. Pasta defensiva. Aí o capitão Rafael Barreto dá um chutão na bola. Ela sai pela linha lateral, é arremesso que favorece o Monte Líbano. Bola levantada na frente, vem o Henrico na marcação, travou. A bola vai saindo, lateral para o paulistano. Henrico já cobrou, tem pressa, Rafael Neves não consegue chegar. A bola ficou reboteada, Maurício. Abertura na esquerda para o Luca. Colocou a bola na frente, adiantou demais. Recupera o Monte Líbano. Pedro Lerário tenta tomar essa bola. Toque de cabeça do Maurício, a bola se perde pela linha lateral e arremesso que favorece o Monte Líbano. 15 minutos. Mais 10 para jogar no primeiro tempo. 1-0 paulistano. Gol marcado pelo Rafael Neves. Luca toca de cabeça, completa o Caio. Vem para o lateral a equipe do Monte Líbano pelo lado direito do campo de ataque. Bola dominada mal. Rafael Neves pega a sobra, põe velocidade. Passou para receber aqui na direita o Pedro Franco. Maurício. Rafael Neves é a opção ali no comando de ataque. Maurício fez a finta. Bola pro Franco, fez o corte da defesa. Aliás, a bola era pro Neves. Felipe. Pedro Lustosa lá atrás pro Caio. Aí o Luca. Já tá no campo do inimigo. Passe na frente pro Lerário. Foi forte demais, chegou a defesa. Pedro Lerário busca ainda, tenta retomar, mas a bola sai pela linha de fundo. É tiro de meta que favorece o Monte Líbano. É para tiro de meta a equipe do Monte Líbano. Henrico fez o corte. Pedro... passe na frente, tirou a defesa. O time do Paulistão tem 3 Pedros. Pedro Franco, Pedro Lustosa, Pedro Lerário. E 2 Rafaéis. Rafael Barreto, Rafael Neves. Vai para cobrança de lateral aí a equipe. Tem um Pedro Torres no banco também. E tem 2 Joãos também. João Marini e João Pita. João Marini, que deve ser irmão do Francisco Marini, que fez o gol da vitória no Sub-11. Abre a cobrança de lateral a equipe do Monte Líbano, lá pelo lado direito. Se posiciona na defesa o paulistano. A
Aí conseguiu fazer o corte, Rafael Neves deixou pro Maurício, fez a jogada. Acaba fazendo o corte, o Montilíbano, na bola voltou, ficou reboteada. Tenta a retomada, passou pelo Henrico. Chegou o Montilíbano, tentou bater pro gol, bateu fraquinho, tranquilo pro Barata fazer a defesa. Sai jogando mais uma vez o paulistano. Jogou essa bola direto para fora. O Felipe. É lateral para o Montilíbano. 18 minutos. Lançamento na frente, tira Maurício de cabeça. Ficou com a sobra o Rafael Barreto. E puxa contra-ataque, é rápido. Aí o Lerário, boa bola para o Rafael Neves. Fez o corte defensiva. Aí o Luca. Pedro Lustosa. Tirou a defesa, a bola voltou. Maurício de cabeça. Aí o Pedro Franco de novo pro Maurício. O Franco passou. Então o lançamento, a bola bate na marcação. Retoma o Montilíbano. Passe na frente. Bem para cortar por baixo o Felipe. Joga a bola para fora, lateral para o Montilíbano. Devolução mal feita, lateral pro paulistano, já cobrado. Tentou a jogada do Pedro Franco. Fez o corte, a bola voltou, bateu no Rafael Barreto, saiu, é lateral. Aí o Henrico tirando essa bola, deixando pro Rafael Barreto. Perdeu a bola, recupera o Montilíbano. Ficou no perde e ganha. Maurício fica com a sobra, olha o contra-ataque. Lançamento não foi muito legal. Fez o corte o Montilíbano, mas ele recupera. Maurício. Lerário passa para receber, ele prefere o levantamento. Ia chegando no João, fez o corte, chegando no Pedro, fez o corte. Pedro Franco é a opção aqui na direita. Ó, Pedro Lustosa, lançamento lá dentro pro Lerário. Caiu de Maduro, vai ficar tranquilo pro goleiro. Vai sair jogando mais uma vez, aí o goleiro do Montilíbano. Ó, chegou aqui no ataque, Henrico fecha na marcação. Passa no comando de ataque. Henrico retoma. Lançamento do Felipe não deu certo. Voltou para o time do Montilíbano. Olha a bonita finta. Lançamento por dentro. Luca faz a cobertura. Ela fica com o goleiro Gustavo. Está jogando o Gustavo, mas está jogando mal. Recupera o Montilíbano. A batida de fora, tranquila, né? Os chutes do Montilíbano, por enquanto, não levaram nenhum perigo ao gol do Barata. Sai jogando mais uma vez, aí o goleiro do paulistano. Faz o corte, a defesa, a bola voltou para o Henrico. Passe na frente, era para o Pedro Franco. Foi forte, tirou a defesa. Tem lateral para cobrar o paulistano aqui no lado direito, campo de ataque. Lateral cobrado aí, a bola com o Rafael Barreto. Por dentro para Pedro Lustosa. Virou o jogo do outro lado. Boa bola, Luca. Ajeitou, adiantou demais. Conseguiu ganhar no pé de ferro. Maurício. Ponta da área, cruzamento. Vem, teve desvio. Conseguiu evitar a saída pela linha de fundo da defesa. Ficaram pedindo toque de braço lá dentro do campo. O árbitro falou que não foi faltosa a jogada. Lateral para o paulistano. Já cobrado. Olha a bola para o Rafael Barreto. Fez a jogada lá dentro da área. O goleiro defende em dois tempos. 21 minutos e 25, 21 e meio, né? Vamos para a reta final do primeiro tempo. Daqui a pouquinho tem o intervalo. Olha o Maurício dominando, deixando pro Lerário. Fez a jogada, fez a finta. Boa jogada, Rafael Neves pro Lerário dentro da área. Tentou girar para bater. Travado pela marcação, ganhou Maurício. Bola bate na marcação do Monte. Volta. Maurício, cruzamento lá dentro. Lerário sobe de cabeça e tira a defesa do Montilíbano. Voltou ainda Pedro Lustosa. Bola para o Henrico. Pintou o cruzamento. Levantou lá dentro. O Lerário tentou virar uma bicicleta. Rebote do paulistano. Lucas ajeitou. Bateu para o gol. Ela passa à esquerda. Mini pressão do paulistano nesse finalzinho de primeiro tempo. Cruzamento em cruzamento. O paulistano foi pressionando. Vai sair jogando o Montilíbano. Tirou ali o Lustosa, a bola voltou, Henrico deu um chutão, vai subir de cabeça e disputar o Maurício.
Lucas ganha essa bola, deixou para Pedro Lerário. Tentou o Rafael Barreto, a bola escapuliu. Voltou para o Montilíbano, briga Rafael Barreto, comete a falta. O árbitro pegou, marcou falta para a equipe do Montilíbano. Vamos chegando a 23 minutos. Mais dois para jogar neste primeiro tempo. Tempo friozinho aqui no Paulistano, hein? Batendo um vento gelado. Quem tá de bermuda e camiseta como eu deve estar com a mão congelando. Não tá calorzinho não, aqui é sempre mais frio do que nos outros lugares, hein? Tá caído o jogador do Paulistano. O árbitro chegou lá, tem atendimento médico. A Mariana disse que mudou o nome dela para Lerário só porque ela é fã do Pedro. Que beleza, hein, rapaz? Isso que eu chamo de fã-clube. Você que está conosco aqui no canal do Cabo Sport, deixa sua mensagem. Eu vou interagindo com você durante toda a partida. Pedro Lerário vai se levantando. Enquanto isso, a galera do Montilíbano aproveita para tomar uma água. Do Paulistano também. Não precisa não, porque faltam só 2 minutinhos para terminar. Aí vai todo mundo se reidratar aí no banco de reservas. Vamos dar reposição ao jogo. Tem posse de bola para cobrar lá o time do Montilíbano. Falta lá do lado direito da defesa. O árbitro deve dar um minutinho aí por conta dessa parada. Levantamento de bola no meio de campo, tira o Rafael. Bola voltou reboteada. Busca o Rafael Neves. Lustosa, joga na frente, tira a defesa. Maurício. Recua a jogada lá atrás e recomeça com o goleiro Gustavo Barata. Levanta a bola no campo de ataque, buscou o Rafael Neves, vai passar. Defesa consegue tirar, atrapalhou a vida do Rafael, ainda ele. Lançamento, era para o Pedro Franco, tira a defesa. Luca, opa, passou batido. Caio corre atrás. Ele com a marcação, sai com bola e tudo, lateral que favorece o Montilíbano. Estamos chegando a 25, vamos ver se o árbitro vai dar algum minuto de acréscimo. Teve a parada ali para o atendimento ao Lerário. Deve dar um minutinho aí. Vai para a cobrança de lateral a equipe do Montilíbano. Retoma a equipe do Paulistano. Tenta sair para o ataque. Maurício coloca a velocidade. Ficou no chão na dividida. A bola voltou. Lançamento do Lustosa. Boa bola. Lerário, ele é rápido. Fez o corte à defesa. Antes de Pedro Lerário chegar nessa bola. Lateral que favorece o Paulistano no campo de ataque. Vai para a cobrança o Luca. Deu um minuto de acréscimo, árbitro. Que já estamos nele, né? 25,5. Olha o Rafael Barreto. Luca. Faz a proteção da bola. Toca mais atrás. Recomeça com Pedro Lustosa. Tira da marcação. Pisa na bola. Volta para a esquerda. Luca. Cruzamento lá dentro para o Rafael Neves. A bola escapuliu no domínio. Afastou a defesa do Montilíbano. Tenta retomar do Paulistano, deu certo. Maurício, Rafael Neves tabelou. Maurício teve ali a atrapalhada do jogador do Montilíbano no chute do Maurício. O árbitro aproveita e finaliza o primeiro tempo. 1 para o Paulistano, gol de Rafael Neves, 0 para o Montilíbano. Eu vou correr lá tentar pegar a escalação do Montilíbano, tá bom? Já a gente volta com todo o segundo tempo para você.
Você pode estar daqui. Você cara atrás.
Rafael. Maurício tá ali pelo meio. Ele prefere virar o jogo aqui pro Lustosa. Aí a bola por dentro. Rafael Barreto. Domina ali o Pedro Franco. Lustosa. Pedro Lustosa. Vai carregando. Rafael Neves. Não teve domínio. A bola escapuliu. Ficou na disputa. Lustosa ganha. Lerário. Olha o Pedro Lerário, coloca a bola na frente, tem velocidade, passou pelo primeiro, invadiu a área, a chance, cruzamento por baixo, ninguém chega, voltou Rafael Neves, tira a defensiva. Aí a bola atrás, dá batida pro gol do Rafael Barreto, ficou reboteada, Maurício tenta, a bola bate na marcação. Agora a falta é do Lerário em cima da marcação. Sem confusão, né? Sem confusão. O Lerário se desentendeu ali com Eduardo Reimão. Rafael Barreto foi lá para ajudar o coleguinha. Posse de bola para o Monte Líbano, que agora passou por um apuro, hein? O árbitro aplicou cartão amarelo, acho que para os dois, hein? Para o Reimão e também para o Rafael Barreto. 8 minutos passados do segundo tempo. Vai para a cobrança de falta aí o Reimão. Eduardo Reimão levanta a bola para o campo de ataque. Olha o toque de cabeça. Caio cometeu falta em Gabriel Rolo. Gabriel tá caído. Caio fez a carga ali nas costas do centroavante do Monte Líbano. Falta está marcada, favorece a equipe do Monte Líbano. É frontal, pode levar perigo para o goleiro Barata, que vai colocar sua barreira. Ajeitando para a cobrança ali o número 21, o Luiz Felipe. Rodrigo está perto dele por ali, Luiz Felipe vai para a cobrança. Vai vencendo por 1-0 aí a equipe do Paulistano. Gol no primeiro tempo marcado por Rafael Neves, aos 10 minutos. 4 jogadores na barreira do goleiro Gustavo Barata. Vai para a cobrança Luiz Felipe. Monte Líbano correndo atrás do prejuízo no Interclubes, categoria sub-13. Luiz Felipe autorizado, bateu por cima da barreira, a bola vai para fora, passa à esquerda. Barata acompanhou, passou com perigo. Sai jogando aí o time do Paulistano, ao Rafael Barreto. Fez a finta na marcação, carregou. A cozinha tá bagunçada. Lançamento na direita, tira a defensiva. Jogou a bola pela linha lateral e arremesso que favorece o Paulistano. Aqui do lado esquerdo do campo. Encara novo o Paulistano. João Marini, esse daí que tá com a bola. 16 tá em campo. Cruzamento, tirou a defesa. João Marini entrou no lugar do Luca na lateral esquerda. Olha o Rafael Barreto batendo colocada. Esquerda do goleiro. E a defesa é só tiro de meta. Lá do outro lado que está o Matheus Lacaz, ele entrou no lugar do zagueiro Felipe.
E aí o Henrico, que era lateral, veio fazer a zaga junto com o Caio. E o Lacaz está lá na direita. E agora o Lucas saiu para a entrada do João Marini, lateral por lateral. Lançamento no meio de campo, olha o toque de cabeça, subiu ali o Lerário, tocou na bola o Rodrigo, ficou com a bola o Henrico, recua pro Barata. Aí Gustavo Barata. Tirou do jeito que deu, a bola retorna para a equipe do Monte Líbano. Ficou no chão, o jogador não foi nada a marcar, Pedro Nader ficou no chão. Rafael Barreto, aqui na esquerda, tem a opção do Marini, ele prefere a jogada individual. Boa jogada, duas fintas, bate pro gol, para defesa do goleiro. Em dois tempos defende o Guilherme Mazon. Montamento de bola na frente, Lacaz tira. Aí o Lerário, Maurício. Vai carregando a bola, Maurício, tenta a jogada individual, fez a finta. Hora de fintar para trás, ele para tentar a batida, foi desarmado. Lacaz toca na bola. O Luca tá no campo aí, não foi ele que saiu não. Ó, o lançamento de bola lá dentro da área, toque de cabeça, Lerário, posição é legal, sai do gol o goleiro Guilherme para ficar com a bola. Luca tá no jogo, quem saiu foi o Pedro Franco, só corrigindo, Pedro Franco foi quem saiu. Com a número 14. E o Luca tá fazendo o meio de campo. Ó o Maurício, ele toma a bola pro Paulista, que finta do Maurício. Deixou para trás, o marcador tentou levar, fez o corte à defensiva. Chutão na bola do Gabriel Mansur. Voltou para buscar aqui o Pedro Lustosa. Virou na esquerda. João Marini. Luca. Passou para receber o Rafael. Luca é opção. Tem o Marini mais atrás. Rafael segura um pouquinho mais a bola. É habilidoso. Tocou para o Marini. Passa na frente, bate na marcação e sai. Pedro Nader foi quem jogou essa bola para fora. Lateral que favorece a equipe do Paulistano. 12 minutos e meio. Chegando aí na metade, exatamente metade do segundo tempo. 11 horas 57 minutos, você acompanha aqui no canal do Paulistano Cap Sports ao vivo. É o Interclubes para você, o Rafael tá amarrando ali as chuteiras. Lateral cobrado, tá aí a bola com o Luca. Tenta virar pra cima da marcação, acabou perdendo. Recupera Rodrigo. Passe na frente, Caio bloqueia. Carrega Caio, bola pra Maurício. Tentou passe na frente, Pedro Lerário fez o corte à defensiva com Eduardo Reimão. Tirou ali pra equipe do Monte Líbano. Lateral pro Lacaz fazer a cobrança. Pedro Lustosa. Aí domina o Matheus Lacaz. Pedro Lustosa, Maurício, dá pra bater, ajeitou, bateu de canhota. A bola espirrou na marcação e vai embora pela linha de fundo. Tem escanteio pra cobrar a equipe do Paulistano. Vai pra cobrança de escanteio o Paulistano aos quase 14 minutos do segundo tempo. Vence por 1-0, gol de Rafael no primeiro tempo. Rafael Neves. Cobrança do Maurício, lançou lá dentro da área, sobe cabeça e tira o Reimão. Bola voltou reboteada. Ficou com ela o Gabriel, tentou a jogada, travado pela marcação. Bola voltou, lançamento, é pro Gabriel, dominou o rolo. Corte do Caio, na dividida, ganhou duas vezes, Pedro Lustosa. Abertura aqui na esquerda. Aí o Rafael Barreto. Levantamento lá do outro lado, boa bola. Pro Pedro Lerário, correu para pegar, evita a saída, Lerário. Fez a finta na marcação, puxou por dentro, já tá dentro da área, cruzamento, tinga defensiva. Providencial a chegada do Lucas Cury. Ó o Matheus Lacaz. Domina a bola Pedro Lustosa. Por dentro para o Maurício. Boa canhotinha. Bateu para o gol! Gol! Do Paulistano! É de Maurício, número 7. Na boa jogada que começou no lançamento aqui de trás do Rafael Barreto. Lá pro Lerário, ele construiu a jogada. A bola chegou no Maurício, ele bate bem de perna canhota, chutou de fora da área. O goleiro Guilherme deu uma aceitada, né? Guilherme Mazon não consegue segurar a bola, morre no fundo da rede. Aumenta o placar, o Paulistano faz 2-0 com 15 cravados do segundo tempo. 2 para o Paulistano, Rafael Neves e Maurício, 0 para o Monte Líbano. O Paulistano já venceu no Sub-11 por 1-0. Gol do Francisco Marini. Está vencendo também no Sub-13. Está indo bem na rodada deste domingo no Interclubes. E agora o toque de mão
do João Vitor. Falta para o Paulistano fazer a cobrança. 15 minutos e 40. Mais uma chance aí de fazer o terceiro gol e praticamente matar o jogo. No momento desse, faltando menos de 10 para acabar. Se fizer 3-0, mata o jogo. Ainda mais que o Paulistano está bem melhor no jogo. Vai para a cobrança de falta o Rafael Barreto. Três jogadores da barreira do goleiro Guilherme Masson. Mas o Rafael Barreto será autorizado para a cobrança. O Paulistano mudou, o Luiz veio para o jogo. Rafael direto pro gol na trave! Pegou a trave direita do Guilherme, boa falta, batida por cima da barreira. Na sequência afastou a defesa, é posse de bola para o Paulistano. Agora sim saiu o Luca, né? Vai para a cobrança de escanteio, o Pedro Lustosa. Luiz já está lá dentro da área. Pedro Lustosa no escanteio, seis jogadores lá dentro para tentar o cabeceio. Ele lançou essa bola no meio da área, no toque! Rafael Neves! Gol do Paulistano! Rafael Neves faz o segundo gol dele no jogo. Ele faz o gol e sai no pique, né? Sai correndo o Rafael Neves para comemorar o terceiro gol do Paulistano no jogo. Segundo gol dele aos 17 minutos do segundo tempo. 3 para o Paulistano, 0 para o Monte Líbano. Matou, né? Matou o jogo, agora já era. Agora é só esperar para ver quanto termina. Artilheiro do jogo, Rafael Neves. De cabeça no cruzamento do Lustosa, sucarado. Olha o lançamento de bola na frente, Rodrigo. Passou para receber o Gabriel. Bola é para ele, tá na cara do gol. Gabriel, de biquinho para fora. Gol perdido, hein? A bola veio com açúcar para ele fazer o gol. Ele deu um biquinho na bola, ela segue à direita do goleiro. Tiro de meta. Acho que é a melhor oportunidade do Monte Líbano no jogo, hein? Sai jogando a equipe do Paulistano. Aí domina de bola do Maurício. Autor do segundo gol. Aqui na esquerda para o Rafael Barreto. Levantamento de bola no ataque. Vai chegar no Lerário. Dominou o Lerário. Boa bola. Rafael Neves pintou. Hat-trick. Bateu. Defendeu o goleiro. Boa defesa do goleiro Guilherme agora. Ele salvou. Cara a cara com o artilheiro do jogo. Olha a chegada do Gabriel Rolo, tentou a jogada, fez o corte de cabeça defensivo do Paulistano. Foi o Pedro Torres, que entrou agora há pouco também. Mais uma mexida aí no time do Paulistano. Saiu o Henrico, número 2. A tentativa de jogada ali do Lacaze, acabou perdendo a bola, que recupera o Monte Líbano e o árbitro marca a falta. Teve um puxão do Lacaze, um jogador do Monte Líbano na falta, está marcado do lado esquerdo do campo. Com 19 minutos do segundo tempo, 3-0 Paulistano. O Clube Atlético Paulistano vai conquistando mais uma vitória no Interclubes. Nas duas categorias, sub-11 e sub-13. Vai para a cobrança de falta o Eduardo Reimão. Vai chuveirar lá dentro da área. Tem 5 jogadores do Monte Líbano lá dentro para tentar o cabeceio. 2 jogadores na barreira. Maurício e Rafael Neves ali na barreira do Paulistano. Dois jogadores mais altos ali na barreira do goleiro. Dá para cobrança o Eduardo. Demora um pouquinho ali para ajeitar a bola para a cobrança. Autorizado Eduardo, bateu direto para o gol, direto para fora. Linha de fundo é só tiro de meta. João Pita, que agora é o goleiro do Paulistano, só acompanhou. Sai jogando aí João Pita com o Maurício. Lançou aqui na esquerda a bola para João Marini. Aí o Marini, boa bola na frente. A chegada do Luigi, vai colocar velocidade. Luigi põe na frente, Eduardo põe o corpo para cima dele e sai jogando.
Tomou na bola o Eduardo Reimão. Levanta a bola na frente, buscou o Gabriel Rolo. Dominou o Rolo. Pra Rodrigo, deixou passar no corte o Lacaz. Matheus Lacaz. João Pita foi lá e ainda evitou a saída. Seria escanteio, ele pega a bola com as mãos e sai jogando. Lá do lado direito. Domínio de bola é Pedro Torres. Levanta a bola na direita. Lerário deixou a bola passar, vai chegar, ele tem velocidade. Joga a bola para fora por segurança ali o Gabriel Mansur. Lateral que favorece o paulistano. Aí domina a bola o Rafael. Boa jogada do Rafael Barreto, fez a fila. Falta em cima dele. Chegou por baixo ali o Guilherme Ribeiro, cometeu uma falta em cima do Rafael Barreto, que já driblaria o terceiro nessa fila que ele fez. A falta é muito próxima àquela que ele bateu na trave. Quase 22 minutos, reta final do jogo. Vai pra bola Rafael Barreto. Guilherme Mazon já tá colocando a sua barreira ali, pediu três jogadores. Mas três jogadores baixinhos, hein? Tem que colocar os mais altos. Voltar ali o Gabriel, colocar o Eduardo, que são mais altos. Esses aí vai ser fácil pro Rafael encobrir. Na outra vez ele já conseguiu, quem sabe o quarto gol. Vai o capitão Rafael Barreto pra cobrança. É o paulistano tentando o quarto gol, construir a goleada. Autorizado pelo árbitro, Rafael Barreto, capricha! Gol do paulistano! Rafael Barreto, camisa de número 10. Na primeira pegou a trave, na segunda não. Foi alta, encobriu o goleiro Guilherme Mazon, meteu na rede. 4 para o paulistano, 0 para o Monte Líbano. Aos 22 minutos e meio do segundo tempo. Está construída a goleada. Rafael Neves duas vezes, Maurício e Rafael Barreto. Olha o corte da equipe do paulistano. Lançamento no campo de ataque. Vai sair do gol Guilherme para fazer a defesa. Trocou embaciada na hora do gol paulistano. Eu vou informando para você que conforme os jogadores tocam na bola. Olha o levantamento aqui do lado direito. Vai subir de cabeça. Disputa a bola o Luiz. O árbitro já parou e marcou uma falta. Luiz e João Vitor na disputa de bola. Ele deu falta do Luiz em cima do João Vitor. Vai para a cobrança de falta aqui o Eduardo. Vai lançar essa bola no ataque. Não tem o que fazer o Monte Líbano para tentar pelo menos diminuir a diferença. Eduardo na cobrança. Bateu em cima do Rafael e ele vai tomar cartão amarelo porque se aproximou demais da bola. O árbitro mandou repetir a cobrança. Quase 24 minutos. Cartão amarelo para Rafael. Rafael Barreto. Lá para a cobrança o Eduardo. Jogou essa bola lá na entrada da área para o Gabriel. Tentou fazer o pivô. Maurício veio na marcação. Tirou a defesa, a bola volta. Ganhou Maurício. Contra-ataque. Adiantou demais a bola. Acabou perdendo. Recupera o Monte Líbano. Tentou bater, mas bateu fraquinho demais na bola. O Gustavo Cara. Ficou tranquila para o goleiro. João Pita fazer a defesa. E sai jogando com o Caio. Vai terminar o jogo. 24 minutos e meio. Sai jogando o time do paulistano. Passe na frente. Lançamento de bola na esquerda. Pra Luigi. Pisou na bola. Pensa o jogo. Tem uma marcação em cima dele. Cutucou por baixo. Joga pra fora da lateral. Lateral já cobrado. Aí o Pedro Lustosa. Não tem com quem jogar. Tá sem opção. Foi desarmado parcialmente, voltou para ele, ainda Lustosa, passe na frente, tirou a defesa, a bola bate por último no João Marini, segue a lateral. O árbitro já está olhando para o relógio, vai terminar, 25 cravados, 4 a 0 paulistano. Bola tocada para fora pelo Lustosa. Abre a cobrança de lateral, deu um minuto, um de acréscimo. Tentativa de passe na frente do Monte Líbano, tirou a defesa do paulistano. Já tenta o contra-ataque, vai com tudo. Luigi ficou com a bola, dominou, passou para receber Rafael, recebeu o cruzamento lá dentro para Luigi, dominou, pintou o quinto na trave! Quase faz o quinto, no que deve ser o último lance de perigo do jogo.
25 minutos e meio. Vamos até 26, quase o Luiz. O Luiz mete lá dentro. Gabriel, bola passa por ele. Caio, tocou pra ninguém, no vazio. Foi lá pra tentar disputa de bola. Vai com ele o Ricardo Izar. Passe na esquerda, chegou o Gustavo Cara. Tomou a frente dele o Matheus Lacasse. Passe na frente, a bola sai, o árbitro ergue os braços. Finaliza o jogo. Goleada do Paulistano no sub-13, 4 a 0. Com gols de Rafael Neves duas vezes, Maurício e Rafael Barreto. E no sub-11, vitória por 1-0, gols de Francisco Marini. Muito obrigado pela sua companhia, obrigado por estar aqui conosco, por ter assistido esse vídeo aqui no canal do Cabo Esporte. Deixe sua curtida, inscreva-se no canal se não for inscrito. Eu sou Sérgio Botarelli, nós somos a produtora Sem Camisa.com para você. Até a próxima, um grande abraço!